a sua. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vamos lá. 11, 12, 13, 14, vamos lá. Mandou 14, vai levar, parabéns. Firmeza. Não, já tá levando de boa. Você quer moleza? Bota amanhã com a camiseta. Com a camiseta pra nós. Vai de camiseta. Aí, pessoal, amanhã a gente volta aí. A gente tá aqui desde a parte da manhã, último dia. Quem tá com medo, amanhã é o último dia pra participar, aí. Hein? Valeu. Falou, aí, irmão. É o último dia, hein? Depois é só ano que vem, hein? Não amarela não, hein? Vamos lá, hein? Aí, pessoal, até amanhã. Boa noite a todos.